Amados irmãos e irmãs em Cristo, sejam todos bem-vindos a esse culto doméstico da União Paroquial de São Paulo. Hoje aqui, a partir da Paróquia Centro. Amados e amadas, amanhã, dia 2 de novembro, dia de finados. Um dia no qual nós lembramos das pessoas que já faleceram. Essa lembrança sempre é dolorosa. E neste ano, ainda mais um agravante: a pandemia por Covid-19. Ela aumentou a dor. Vivemos a dor da morte, a dor de não poder nos despedir das pessoas amadas, a dor de não poder estar ao lado de quem perdeu algum ente querido, a dor provocada pelo medo do vírus. E é com toda essa dor que hoje nos reunimos diante de Deus, que nos acolhe em amor. Em seu nome aqui estamos, e em seu nome nos reunimos, pois é dele que vem o socorro. Por isso, nós estamos hoje aqui. Nós estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Nós estamos hoje aqui reunidos em nome do nosso Deus. Glória ao Pai, glória ao Filho, glória ao Espírito que habita em nós. Glória ao Pai, glória ao Filho. Irmãos e irmãs, hoje recordamos a multidão de pessoas que morreram no Brasil e no mundo em consequência da Covid-19, bem como todas as pessoas que sofrem por essas perdas. Ó Deus, que conheces cada criatura Tua pelo nome, as que faleceram e as que vivem, e ouves o choro de quem sofre. A Ti clamamos, ó Senhor, pelas dores deste mundo, ó Senhor. Salvação, ó Pai.
Em teus ombros, amado Deus, reclinamos nossas cabeças. Em teu colo, Deus de consolo, nos aconchegamos. Tu nos amparas, nos carregas e afagas o nosso coração. Graças te damos por tudo que nos fazes. Tu tens palavras de vida, de amor, de graça, de esperança, apesar da morte e em meio à morte. Alimenta-nos, ó Senhor, com a tua palavra. Sacia-nos a nossa sede. Sacia a nossa sede de consolo, esperança e paz. Isso, Senhor, nós te pedimos em nome de Jesus, teu Filho amado, nosso Senhor e Salvador. Amém. Palavra de Deus. Seca se alegrarão, o ermo exultará e florescerá, como o narciso. Ele se cobrirá de flores, dará gritos de alegria e exultará. Receberá a glória do Líbano, o esplendor do Cármelo e de Saron. Eles verão a glória do Senhor, o esplendor do nosso Deus. Fortaleçam as mãos frouxas e firmem os joelhos vacilantes. Digam aos desalentados de coração, sejam fortes, não tenham medo, eis aí está o Deus de vocês. A vingança vem, a retribuição de Deus. Ele vem para salvar vocês. Então se abrirão os olhos dos cegos e se desimpedirão os ouvidos dos surdos. Os coxos saltarão com as corças e a língua dos mudos cantará, pois águas arrebentarão no deserto e ribeiros no ermo. A areia escaldante se transformará em lagos e a terra seca em mananciais de água. Onde os chacais costumavam viver, crescerá a erva, com canas e juncos. E ali haverá uma estrada, um caminho que será chamado de Caminho Santo. Os impuros não passarão por ele, pois será somente para o povo de Deus. Quem passar por este caminho, mesmo que seja um tolo, não se perderá. Ali não haverá leão, nenhum animal feroz passará por ele, nem será encontrado nele. Mas os remidos andarão por este caminho. Os resgatados do Senhor voltarão e virão a Sião. Com cânticos de júbilo, alegria eterna coroará sua cabeça. Ficarão tomados de júbilo e alegria, e deles fugirão a tristeza e o gemido. Deus é meu amparo, minha fortaleza, meu consolo forte na tribulação. Deus é meu amparo, minha fortaleza. Pelo mar, ainda que a terra trema, nós podemos confiar. Céus e terra poderão passar, mas sua palavra não passará. Céus e terra poderão passar, mas sua palavra não passará. Não, não, não passará. Não, não, não passará. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus o Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam conosco. Amém. Amanhã é dia 2 de novembro, dia de finados,
Um dia no qual nós refletimos a respeito da fragilidade da vida humana. Lembramos toda a dor, todo o sofrimento que a morte gera em nossas vidas. Um dia no qual muitas pessoas vão aos cemitérios visitar o túmulo de pessoas amadas que faleceram. Neste tempo de pandemia que nós vivemos, nós vemos a realidade da fragilidade humana e da morte presentes em nossas vidas de uma forma dura e cruel. Tantas pessoas que perdem a sua vida para esta infecção. Somos confrontados também com outras doenças, a violência, acidentes e tantas outras situações que geram a morte. E sempre que nós somos confrontados com a realidade da morte, surge em nossas vidas insegurança, medo, a saudade, a dor, o luto. Por essa razão, queremos buscar na palavra de Deus o consolo e a esperança que necessitamos. Em 1 Coríntios, no seu capítulo 15, versículos 35 a 38 e 42 a 44, nós lemos: mas alguém dirá, como é que os mortos ressuscitam? E com que corpo virão? Insensato! O que você semeia não nasce se primeiro não morrer. E quando semeia, você não semeia o corpo que há de ser, mas o simples grão, como de trigo ou qualquer outra semente. Mas Deus lhe dá o corpo como Ele quer dar, e a cada uma das sementes dá o seu corpo apropriado. Pois assim também é a ressurreição dos mortos. Semeia-se o corpo na corrupção, ressuscita na incorrupção. Semeia-se em desonra, ressuscita em glória. Semeia-se em fraqueza, ressuscita em poder. Semeia-se corpo natural, ressuscita corpo espiritual. Se há corpo natural, há também corpo espiritual. No capítulo 15 de 1 Coríntios, o apóstolo Paulo fala a respeito da ressurreição de Cristo e da ressurreição que nós também teremos a partir dele. Paulo aponta para a esperança que nós temos, a esperança de que a morte não é o fim, mas que em Cristo nós temos o perdão dos nossos pecados, temos a salvação, temos a ressurreição, temos a vida eterna. Entretanto, isto não é fácil para o ser humano compreender. Por essa razão, Paulo lida com dúvidas e questionamentos que surgem a partir do seu testemunho sobre a ressurreição. Há aquelas pessoas que perguntam: como é que os mortos ressuscitam? E com que corpo virão? Essas são perguntas racionalmente compreensíveis. Afinal de contas, a nossa razão humana não consegue explicar o agir de Deus. Não conseguimos compreender como Deus pode trazer da morte de volta para a vida. Por essa razão, o apóstolo Paulo usa um processo da natureza para ajudar os seus leitores a refletirem a respeito da ressurreição. Paulo convida as pessoas a refletirem a respeito do processo de semear sementes. Quando uma semente é lançada na terra, ela não permanece assim como ela está, mas ela necessita morrer para então germinar, para então brotar a vida, brotar uma nova planta.
E isso é muito interessante, porque daquela semente que foi lançada na terra, Deus faz brotar a vida. E assim também é a ressurreição dos mortos, conforme o apóstolo Paulo. Assim como Deus tem poder para fazer a vida surgir de uma semente lançada na terra, Deus também tem poder para ressuscitar os mortos. E nós, como pessoas cristãs, cremos que no final dos tempos, Deus nos trará de volta à vida. O lema desta semana, que se encontra em 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 19, nos diz: se a nossa esperança em Cristo se limita apenas a esta vida, somos as pessoas mais infelizes deste mundo. Essas palavras nos convidam a não depositarmos a nossa esperança em Cristo, a nossa esperança em Deus, somente nas coisas deste mundo que nós podemos ver, que nós podemos tocar, mas nos convidam a crermos na ressurreição, crermos na salvação, crermos na vida eterna. Meus amados irmãos e irmãs, a realidade da morte sempre de novo gerará incertezas, medo, sofrimento em nossas vidas. Mas a palavra de Deus nos traz esperança quando ela aponta para aquele que venceu a morte. Jesus Cristo veio a este mundo, viveu assim como nós. Morreu na cruz, foi sepultado, mas ao terceiro dia ressuscitou dos mortos. E agora está conosco todos os dias da nossa vida, assim como Ele prometeu. Que esta mensagem de esperança que a palavra de Deus nos traz possa fortalecer a nossa fé. Que ela possa também nos trazer consolo e esperança diante dos momentos difíceis de dor e sofrimento que nós lidamos em nossa vida por causa da dor que a morte traz até nós. Meus amados irmãos e irmãs, que diante da realidade da morte, os nossos olhos possam se voltar para Cristo, aquele que venceu a morte, e que possamos ter a certeza de que Ele nos ama, e que através da sua morte e da sua ressurreição, Ele nos concede a salvação. Ele nos concede a vida eterna. Que Deus nos abençoe, que Deus nos guarde e fortaleça a nossa fé. Amém. Amados irmãos e irmãs, queremos convidar a todos e todas para estarem conosco no próximo domingo,
às 9 horas da manhã, no culto da União Paroquial de São Paulo, e às 18 horas, no culto aqui da Paróquia Centro. Sejam bem-vindos e bem-vindas. E assim, nos colocamos diante do Senhor em oração. Deus, Criador da vida, em teu Filho Jesus visitaste o mundo dos mortos e com a sua ressurreição nos deste a esperança da vida eterna. Graças damos pela vida que, por teu poder, renasce do pó, das cinzas. Graças te damos pela fé que nos concedes e que, por meio dela, nos permites enxergar para além da realidade da morte e do caos. Fortalece em nós essa fé, especialmente nesses tempos de tanta dor e desânimo. Não nos deixes paralisar diante da morte e da dor, e não nos deixe ficar conformados e conformadas com as mortes transformadas em estatísticas. Daqui guardemos em nossa memória o nome de cada pessoa que já foi chamada por ti, e que todo o bem por elas, que elas promoveram, sirvam de exemplo para nós, Senhor. Deus eterno, capacita a tua Igreja com os dons do teu Espírito vivificador, para que o serviço de consolo e de defesa da dignidade da vida de toda criatura, e ajuda-nos a sermos instrumentos do teu amor e do teu perdão. Pai, olha por esse mundo que sofre, olha pelas pessoas que estão desempregadas, aquelas que estão desorientadas na vida, aquelas que já lhes falta até o básico, que é o alimento para viver. Pai, cuida do teu povo. Senhor, tudo isso nós colocamos em tua presença quando juntos oramos a oração que teu Filho nos ensinou, dizendo: Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós também perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. E assim, que a bênção de Deus resplandeça sobre todos e todas, que o abraço amoroso e caloroso de Deus nos envolva hoje e todo sempre. Amém. E que todos tenham uma abençoada semana. Leva-nos em paz agora. Sempre.